desculpem. Som de fundo. Yeah. Pessoal, nisso já sei, né? Que eu gravei um episódio, só que ficou muito curto, não sei porquê. Mas você tem muita habilidade que segue, tipo, isso. Tu vai pro chão. Morre pro fogo. Quem precisa de escudo de fogo? Quando é habilidade. Vai pra baixo. Ai, ai, vai pra baixo não. É muito legal o jogo que tinha, tô falando. Ele é muito OP. Ele consegue ser melhor pessoa. O Sonic tem um Shield, hein? Esse Shield é mó legal. And the real Sun. Ai, esqueci. Faz um tempinho, já avisou que eu faço um tempinho aqui, que eu não já tô falando aqui desde o Michael. Mas não tem como fazer um negócio muito. Se é o bichão mesmo, meto Sonic. Eu não esperava isso. Eu esperava que eu ia errar muito feio. So, the real. Chola, Lu! Agora é seu fim. Yep! Tá, só eu faço de água, já conheci do série Sonic the Hedgehog. 1, 2, 4 mil. Essa é a quantidade de jogo. Sonic the Hedgehog tem mais de 1000 jogos. Tá, não meu, né? Porque tem muitos consoles. Tipo, já jogo console. Tipo, Game Boy de muitos anos. Acho que o maior console da Nintendo foi Nintendo DS. Por quê? Porque é o que mais tem emulador. E mais que tem emulador que eu gosto. Tipo. Eu só não entendo o negócio. Por que você não tem que respirar? Eu não entendo isso. Qual a lógica do que eu tô fazendo? Eu não entendo. Prometo. Melhor escudo d'água possível, né? Quanto escudo de Real Sonic? The Real Sonic Boom, Sonic Boom, Sonic Boom, Sonic Boom. Spin Dash, vem minha merda, bem pequeno. A gente não vai ter muito tempo, porque eu tô meio acostumando a usar o gravador. Tem som de fundo porque tem pessoas aqui. Como são? Morre mosca. Pra mim são uma mosca. Eu não sei que bicho é, então pra mim é uma mosca. Chora. Não, rápido. E o Not Flash? Quero que eu feche, fechei. Cadê aquela sua cena? Tem anéis, uma vida. Tem muita cena do cara, só pra usar super metro. Tem muita cena que tu precisa usar. Deixa aqui, ó. The Real Power of Chaos Control. Chora. Tem muita habilidade de comer do Sonic. Deixei melhor que o Sonic com muito mais. Meu Sonic tem 27 de metro, Sonic tem essa habilidade que é muito apelona. Vou fazer isso. Nossa, que dificuldade. Vamos passar assim, ó. Que deixa muito mais fácil. Corte, que eu nunca faço assim. Perfectile. Tudo sound. Prepare na forma das esmeraldas. Com certeza eu vou fazer isso alguma coisa na edição que vai ficar muito legal dessa forma. Não é muito legal, né? Isso é muito louco, meu. Muito louco, meu. É do Sonic, é muito peso. Chora. Tá, vai ficar com isso aqui. Tá, bota o batom mais. Ela dando esse lixo. Por que
lava fica roxo. Pera, me dá dano de qualquer jeito. Lixo. Que bosta. Como eu consegui morrer pra isso? Não sei. Acho que é porque o Metroid não tem como ir até aqui. Não, eu não consegui escapar do boss mais fraco de sorte que tem. Tá. Chola. Não esqueci, né, que é papo. O Metsonic é tão poderoso que ele anda sobre o ar. Olha, fala ele tem gravidade, ele voa na água. Sim. Na Sai. Chato. Upa, é, que? Viu isso, um poder. Peguei tudo. Ah. Só que ele é Super Sonic. Eu prometo que eu não quero ver. Neto, tem que super. Ufa, sono, tô zoando. Me ajuda muito nessa habilidade aqui. Exatamente nessa fase. Então acho que o Sonic 3 é meio que eu. Acho que a imagem da Sabrina não tá com a Tcheco. I like Sonic and Knuckles. Eu tenho que usar uma. Spin dash. Vou dar um corte. Falou, vou dar um corte. Meu Deus, um Knuckles. Acabei de fazer um Knuckles. Tchau, boss. Que tananã, né, meu irmão? Vou dar pra um escudo, é mais legal. Vou pegar o escudo massa, mano. Bater nessa molinha. Molinha, né? Que fala, mano. Que negócio assim. Boa, mano. Nice escudo aqui. Escudo de fogo na fase d'água. Nice jogo. Escudo muito bom nessa fase. Boa, escudo bom nessa fase. Então me taca. Esquecido, só apesar do escudo d'água. Não é escudo. Duvidando. Porque eu não tô quisendo chegar direto aqui. Tô quisendo chegar de vez. Shot.
chola. Não. Eu ele tinha certo. I have a chaos. True chaos. Chola. Chola, maluco. Ah, ainda vi isso. Logo já ficou no bloco, né? Acho que ficou um tempinho legal até de vídeo. Vai. Valeu. E... Tá lá, o negócio carrega.